1.4. 1.5 mais uma vez, hein? Não só isso. Os homens fizeram 6 pontos, as mulheres fizeram. Você jogou nos homens, você ganhou 50. Quem é que eu vou chamar? É, vem você, Loirinha, vem você pra cá, vem você pra cá. Daniele, vem pra cá, Daniele. Vamos lá, vem pra cá. Hoje, agora qual é a gincana? A gincana do surf. Qual é a do surf?